Fala, fala, nação rubro-negra, começando mais de uma seleção Coringão por aqui, então já deixa seu like e fortalecer o nosso mais querido. Flamengo tem conversa na mente com o volante Wendell do Zenit. O clube foi informado pelo time russo e pelo próprio jogador que o meia também negocia com o Corinthians. E tem a sua mercada bola do Flamengo. O Flamengo está em busca de reforço de ser o seu elenco e uma surpresa cogitada é a contratação de Juan Cuadrado. O experiente jogador colombiano não renovará seu contrato com a Juventus e se encontra atualmente sem clube. Quadrado despertou o interesse do Flamengo e as negociações estão em andamento para sua possível chegada ao rubro-negro. Quadrado é conhecido por sua versatilidade e habilidade em campo. Atuando como lateral direito ou ponta, o colombiano possui uma carreira consolidada no futebol europeu, tendo passagem por clubes como Fiorentina e Chelsea antes de chegar ao Juventus. Sua experiência e qualidade técnica pareceram um grande reforço para o Flamengo. A possível contratação de Quadrado teria um reforço de peso para o Flamengo, que busca manter seu alto nível de competitividade, tanto no cenário nacional quanto internacional. A diretoria do clube tem trabalhado nos bastidores para viabilizar a negociação e, caso seja concretizada, Cuadrado juntaria um elenco já repleto de estrelas. A chegada de Juan ao Flamengo traria um acréscimo significativo ao setor defensivo e também aumentaria as opções táticas do técnico e do elenco rubro-negro. Resta agora aguardar as negociações e torcer para que o Flamengo consiga concretizar mais essa contratação de impacto. Certamente elevaria o patamar do clube no cenário nacional e internacional. E aí, nação rubro-negro, quer a chegada de Quadrado? Deixe sua opinião nos comentários e já deixe aí aquele vai Mengão, que é fortalecer o nosso Flamengo. Obrigado pela audiência e até o próximo vídeo. Canal Redação Ninho do Urubu, tudo sobre o nosso Mengão Boladão.